Honra, promessas e cicatrizes. Roronoa Zoro do Darui. Lançamento do Darui, rapaziada, e simplesmente Zoro, velho. Bom, Sim. acho que assim, vocês devem saber que a gente gosta do Zoro, né? Enfim, né? Até porque o tema do canal é o Zoro, né? Santoryu, enfim. Então, cara, a gente, pra quem não sabe, a gente é grande fãs, uns grandes fãs de One Piece e principalmente do Zoro. Pelo menos pra mim, o Zoro é meu personagem favorito de One Piece. E o Zoro é meu segundo personagem favorito de One É, Piece perde só porque pro eu Luffy, gosto né, mano? demais do Luffy. Perde só pro Luffy. Enfim, rapaziada, então tô com muitas expectativas porque, né, Zoro, One Piece, Darui. Então, enfim, é isso. Antes de começar o vídeo aí, eu vou pedir para você deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e também deixar o seu comentário para ajudar a gente. Estamos em busca de pegar 100 mil inscritos aqui no canal, então dá esse apoio pra gente. E lembrando também que a gente faz lives, tá? De segunda a segunda. Menos as quartas, porém, hoje, quarta-feira, a gente vai estar fazendo live a partir das 7h30, tá? Todos os dias a partir das 7h30. Sim. Então, corem lá, o link tá na descrição, o link do Discord na descrição, link dos nossos Instagrams na descrição, dá esse apoio aí, tá? Enfim, vamos olhar a ficha técnica, né? Aqui. Temos letra e voz por Darui, instrumental por Darui, mix master por Darui também, guitarras pelo Hiroto, edição Yuma, Kujas, Zenou, Tishan, CGZ e Kuroshichi. É o Kuroshichi? É o Kuroshichi. É. É, equipe artística, ilustração da Thumb pela Karin Oliveira, thumbnail pelo TH e capa das plataformas digitais ali pelo TH também. E, por último, legendas do YouTube por Insanity vulgo Ilan, ou Ilan vulgo Insanity. Enfim, play. Darui! Será que vai ser uma pegadinha mais emocionante? Honra, promessas e Já cicatrizes. 2 anos conhecem a atrás. história do ex-caçador de piratas que mudou sua jornada. Revirou o espadachim do chapéu de palha. Trago comigo sonhos, não são meus. Sonhos de uma amiga que morreu. Você não podia ter Morte partido bosta. assim. Foi você por mim. Eu Vamos prometi que eu considerar, seria né? o melhor espadachim. Melhor que lute contra mim. Prometi não perder novamente. Seguimos rumo à Grand Line. Promessas são refeitas. Por uma calma impossível foi. Pra salvar o reino da Vivi, eu precisei ultrapassar o ar. Meu sonho alcança o céu. Ainda não percebeu que o melhor espadachim não ia temer um deus. Governo, marinha, almirante, não me importei. Sempre lá em frente, o Robin. A jura despertei. O soube que sair do bando eu podia entender. Mas como Capitão Luffy firme, cê tem que se manter. Se quer levar o Luffy, me opõe. Se eu não suporto essa dor do meu capitão, deveria ser suportar o meu próprio sonho. Caraca. F. Nossa. Ajoelhado ante a Mihawk, eu peço para me treinar. Para um dia eu superar. Não vou deixar que a morte alcance mim. Até eu ser o maior espadachim. O imperador e o peso por meu bando. Já que eu prometi que iria realizar nosso sonho. Caraca, Darui. Instantes, só que a desonra nunca iria se apagar. Se passaram 2 anos de treinamento e eu retornei, não vou cometer falhas. Quando presenciei a volta do mando, chapéu de palha. Junto à força cresceu minhas ambições. Novo mundo. Navegamos rumo à Ilha dos Tritões. Retornei muito mais forte, vocês vão ter trabalho. Cicatrizes a mim foram impostas. Três espadas e
Cara, vou pausar rapidinho aqui, porque eu achei muito da hora isso aqui, ó. Quer ver? Ó, se liga nesse cantinho aqui da esquerda. Que ele tá colocando o arco? Sim. Não Ele só nesse. mostra. Não, Em apareceu em todos os todos, eu tô arcos ligado. ele colocou qual Os arco que editores era. colocaram os arcos onde a história que o Darui tá contando. Eu acho isso muito da hora. Assim, pra gente que é fã de One Piece, pras pessoas que conhecem One Piece, não tem muito motivo. A gente sabe qual arco Mas, que porque a é, gente sabe sim. só de olhar a história, a gente já sabe qual arco que é. Mas as pessoas que não conhecem One Piece, sei lá, estão lá no arco, nos primeiros arcos ainda, isso aqui é muito da hora, porque ela pode ver, caraca, tá no arco tal, lá pra frente, essa história. É um spoilerzinho que pode acabar afetando a pessoa, né? Se a pessoa tentar Sim, olhar sim. certinho. Mas é da hora porque não deixa as pessoas perdidas, né? Onde tá a história, em que arco tá a história. Então eu curti muito isso da edição, mano. Parabéns aí. Aí eu já não vi no anime, mano. Meu capitão, eu fui infiltrado. Falsamente eu sou acusado. Agora sou um homem Não sabia, não. procurado. Quanto tempo não nos vemos? A verdade desse país nós percebemos. Chega e dopa está acabado. Quem me ajudou, eu vi sendo executado. Eles retiraram até seu direito de chorar. Recebo a espada de ontem. Ai. Nossa, olha isso, cara. Vontade de um rei. Já que eu sou asa do próximo rei. Caraca. Mano, caraca, velho. Que é Só me isso? deixa mais hypada pra continuar assistindo, É. porque deu uma paradinha ali no começo de um ano. Eu parei logo no comecinho ali, vi poucos episódios, aquela parte dele ser acusado injustamente. Eu cheguei a ver e daí logo um Eu nem pouquinho depois eu sabia. já parei. É que, mas é muito rápido, assim, é poucos EPs disso. É logo quando. Porque quando chega em um ano, fica aquele hype pro Zoro aparecer logo, né? Porque você tá um tempão sem ver ele, desde o arco do Dolph, que a gente não vê ele, né? Eles somem, né? Enfim. Eles se dividem, enfim. E aí o Zoro aparece todo gato gostoso lá, com Pô, aquela roupa. aquela roupinha de Wano, Aquela roupa de coisa mais Wano, e tem linda. umas flores, assim, de cerejeira caindo bem bonito. Aí basicamente acontece o um engano lá, que ele é acusado, daí mandou ele cometer seppuku, né? Ah, Seppuku. tô E ligado. aí eu não lembro direito, mas eu acho que com a faquinha do seppuku ele derrota todo mundo. Ah, claro, né? O Zoro. Cara, eu não sei se foi só comigo que isso, mas literalmente, não sei, essa moça que me deu uma vontade de chorar. E é um choro de emoção, cara, Vai porque lembrando toda a você lembra de trajetória do tudo que você personagem ao viu, longo de sabe? E não todos os só. É, e episódios. não só, sei lá, como posso dizer assim, me deu uma nostalgia de ver os episódios de One Piece que eu já vi. E não só do One Piece, sabe? Mas uma nostalgia minha. Tipo, eu ali na minha caminha assistindo, sei lá, 10, 20 episódios por dia de One Piece que eu assistia antigamente, quando não fazia nada na minha vida. Então dá uma nostalgia absurda isso. Eu não sei só comigo que aconteceu isso, que, cara, literalmente não dá de chorar. Eu não choro porque eu me controlo em vídeo, né? Eu nunca chorei em Temos um vídeo. sigma. Eu nunca chorei em vídeo e não, eu já falei que pra fazer eu chorar em vídeo vai ter que ser uma coisa assim muito especial, cara. Vai ter que ser uma coisa muito especial Eita. pra fazer eu chorar aqui no canal. Então eu consegui me controlar um pouco, mas aqui a vontade deu, porque a música ela realmente passa a emoção do Zoro, a emoção de que ele quer se tornar ali
o maior espadachim do mundo por causa da Queen, da Queená, né? Queen, enfim. É, então, cara, é uma coisa assim que não sei se só foi comigo que aconteceu, mas pegou, Entendi, pegou, entendi. pegou. E parabéns Darui, velho, que sensacional, né? Parabéns não só o Darui, mas toda a produção, a parte da edição, também curti muito essa edição. Edição, Porque legenda, edição com tudo One Piece é participou. realmente muito lindo, porque o traço de One Piece do mangá é muito lindo de você editar ali, então parabéns aos editores, parabéns Beach, parabéns Mix Master, legenda do YouTube que ajuda muito, rapaziada. E acho que isso aí Ajuda a não se foi um perder, a entender grande, melhor. não sei nem aqui como descrever isso, mas a pessoa que teve essa ideia de começar as legendas em Sim, Repique Geek sim. tá de parabéns porque ajuda muito, cara. Antigamente eu não sabia o quão bom era uma Quão legenda, né? necessário era, É, né? hoje em Porque a gente pensava, dia. não, tudo bem, a gente tá entendendo aqui pelo lyric que tá É, aparecendo na edição, mas hoje em dia. mas a gente acaba que perde realmente muitas palavras ali que a gente não dá a entender direito por causa da sonoridade, do jeito que a pessoa canta, às vezes não consegue entender. Então a legenda ajuda bastante a entender melhor a letra e, cara, é muito bom. E eu só tenho uma coisa a dizer pro Darui. Darui, mais raps do One Piece, por favor, De tá? todos os personagens, Se você pode conseguir trazer. fazer de todos os bando ali, principalmente do Mugiwara, e daí depois os personagens de One Piece, aí você pode fazer, mas né, A ajuda é gente nóis. Vamos, deixa, a Darui, gente vamos, Darui, deixa. vamos. Enfim, rapaziada, é isso. Lembrando, deixa o seu like aí, se inscreva, ative o sininho e também deixa o comentário, tá? Estamos em busca de pegar 100 mil inscritos aqui no canal, então dá esse apoio aí pra gente. E bye! E tchau.